O Bolês recebe hoje o técnico Lisca. Tudo bem, Lisca? Bom dia. Como tudo é que tá, bem? Cara? Obrigado por ter aceito o nosso convite. Eu que agradeço. Eu até falei nas redes sociais que o personagem a gente já conhece, mas vamos falar sobre o técnico Lisca, que tem feito um trabalho monstruoso à frente do Ceará, levando o time... Ô, Caio, desculpe. Opa, tudo bem? Bom, você estava por aqui? Eu estava. Mandaram me esperar na parada do ônibus. Me perdoe. Mas o Lisca tem feito um trabalho impressionante na equipe do Ceará, a ponto de, se a gente tomar por base o segundo turno, é campanha para Libertadores, né? O quinto colocado. Obrigado por ter aceito o nosso convite. Seja muito bem-vindo, Lisca. Eu que agradeço, né, ao Futebolês, ao convite, poder conversar com vocês. Eu gosto muito, né, do trabalho de vocês, do repórter de vocês, do Danilo, né, que é um profissional na concepção da palavra, né? Cara dedicado pra caramba com conteúdo. Então nós estamos aqui buscando, né, essa recuperação. É um campeonato de recuperação. Nosso primeiro terço da competição foi bem abaixo, né? Segundo turno, como tu falou, foi muito bom. Pós-Copa também, né, que já são 19 rodadas, nós estamos o sexto colocado. E ali a gente pôde parar, trabalhar, rever conceito, introduzir algumas situações no time importantes, acelerar um pouco o nosso processo, né, de jogo. E a gente está conseguindo aí, né, chegar nesses últimos 7 jogos com a possibilidade de permanência, que parecia inviável, né, nesse início aí, nas 12 primeiras rodadas, né. Eu ainda peguei 3 jogos ali antes da Copa, que também os resultados não foram os melhores, mas a produção já nos deu um alento, né, de melhoria. E vamos ver se a gente consegue, né, essa permanência tão sonhada. Ó, tem muita gente já chegando aqui pela nossa live no Facebook, mas dá uma olhada aqui pra gente, até pro Caio comentar também, entrar na roda da conversa também. Os números do técnico Lisca à frente do Ceará são impressionantes. São 22 jogos, 9 vitórias, 7 empates e 6 derrotas. O Lisca tem 22 jogos à frente do Ceará, são 66 pontos disputados e 34 conquistados. Pegou os 3 jogos ali antes da Copa, né? Diminui um pouco, né? Porque se tu pegar só depois da Copa, vai para 58, né? Exatamente, melhora. E se tu pegar, eu já tenho 52 ou 3 jogos pelo Ceará. Com a outra passagem. Com a outra passagem. 2015, 2016. E aí é bem, bem interessante, sabe? O aproveitamento eu tava vendo lá no controle do pessoal da assessoria. E principalmente o aproveitamento como mandante, né? Como treinador mandante, se eu não me engano, eu perdi um ou dois jogos só no Ceará, em 25, 26 jogos como mandante. Então, realmente, os números são bem legais, né? É, podemos ir ali para a gente ver, são 23 gols marcados, 17 sofridos, que mostra uma vocação. Isso nós melhoramos muito, né? Muito. Os gols sofridos, a nossa média era 1,4. Passou para 0,4. E havia também um problema de transição também, né? De transição, né? Sim, o time legal pra ataque, não, né, conseguia produzir tantas oportunidades e acabou fazendo muitos gols nos últimos jogos. Nós tínhamos dificuldade para jogar, né? Eu assisti os jogos, os primeiros, né? O Ceará pegava a bola e não tinha muita ideia, né, do que ia fazer. E estava muito frágil defensivamente, né? Esse foi um diagnóstico que a gente teve aqui quando a gente chegou. E graças a Deus a gente está melhorando, né? Desse grupo que nós estamos brigando aí, que é o grupo lá de baixo, nós somos a melhor defesa, né? Dos 10 últimos, né? E isso é importante. Nessa história, principalmente quando você briga para não cair, é um grande clichê, mas é verdade. A primeira coisa é criar uma consistência defensiva. Pra qualquer time, né, Caio? Né? Mas nessa situação, mais ainda. Situação que é com toda a confiança. Às vezes o time tá até jogando bem, toma um gol, o psicológico dá problema todo. Já nos 3 primeiros jogos, será fazer um jogo contra o Atlético Mineiro lá na Independência? Foi muito bom. Que você invertia uma situação que às vezes você jogava com a linha quase que de 5 atrás, o Rafael era o lateral, isso fechava, e o Samuel ia pra frente. Eu lembro que o Samuel tem uma chance no contra-ataque de fazer quase um matando, foi na trave a bola também. E ali a gente já notava, pô, tem uma ideia de time. É. A gente, o jogo contra o Botafogo era um jogo, vamos fechar, quase tem um gol. Mas na verdade, cara, só deixa eu te interromper, desculpa, mas nesses 3 primeiros jogos eu combinei com os jogadores uma situação bem tática, sabe? A gente estava muito mal no campeonato e ali o treinador precisava intervir sem muito treinar. Então nós jogamos esses 3 jogos, 6 meio tempos, né? Cada meio tempo de uma maneira. Tinha uma situação. Cada meio tempo de uma maneira, os jogadores aceitaram isso, até conversando com o analista de desempenho do Atlético, que é meu amigo, o Lucas. Nós fomos jogar o terceiro jogo contra o Atlético, isso, né? E ele observando nossos jogos, ele falou, pô, Lisca, mas como é que eu vou dar aqui pro meu treinador? Porque ele tá variando muito, eu digo, Lucas, é nesse momento. E era meio tentativa e erro? Também. Era a tentativa de minimizar os erros, né? E de fechar a casinha, no jargão popular, né? E aí a gente tem a pausa da Copa, vem um jogo contra o Sport. Eu me lembro muito daquele jogo, primeiro tempo, você era um sufoco danado. É. O Everson faz pelo menos 3 defesas absurdas, manda o Felipe Bastos fora da área. É verdade. Na volta, você estava jogando com o Azevedo, como se fosse um 9 dentro da área. Éder Luiz. Você tira, volta com o Arthur. Arthur. E me lembro bem que muda o posicionamento do Fabinho. O Fabinho jogava mais embaixo, passou a jogar mais em cima. Mais adiantado. Do adiantado.
O Ceará faz um gol logo no início do segundo tempo, muda um pouquinho o contexto do jogo. Mas mexer taticamente com mais ou menos os mesmos jogadores que você tinha. Você acaba ganhando o jogo contra o Fluminense, o Quixadá, o próprio Edinho chega pro jogo do Fluminense. Mas aquela vitória é fundamental, se não, é como se ratificasse que o trabalho que foi feito na Copa ia surtir pontos pro jogo. Aquele jogo contra o Sport era fundamental para isso, né? Pela volta, pelo tempo que a gente teve de treinamento e por voltar com uma nova perspectiva, né? Uma nova energia, né? Uma vitória depois de todas aquelas 12 primeiras rodadas, né? Sem vitórias. Então a gente apostou muito naquele jogo e também ainda jogamos bem trancado, vamos dizer assim, né? Ainda não tão solto, cuidando todos os detalhes, né? Para poder ganhar o jogo, né? Não... O jogo contra o Fluminense já é um jogo... Já soltou um pouquinho mais, mas poderia também ter feito placar, ainda mas o time elástico, ainda né? Muito preocupado defensivamente, não tomar gol e dar uma beliscada ali, uma beliscada aqui. E aí os pontos foram vindos, aí a gente foi crescendo, né? E aí foi organizando mais ofensivamente também, né? E não tão só defensivamente. Não adianta a gente confundir a intensidade do Lisca, que é um cara muito intenso, com a falta de serenidade. Você, ao longo das entrevistas, durante esse tempo, diz calma. Muita gente está calma, que ainda estamos muito próximos. São apenas 3 pontos ali da zona do rebaixamento, né? 3, 4 pontos ali da zona do rebaixamento. Mas em que momento você viu assim, olha, podemos alcançar o objetivo que ainda não está concretizado, né? Não tá e é muito difícil. Mas assim, um jogo específico, tem um jogo que você, puxa, hoje nós jogamos o tanto que podemos tem escapar. Tem alguns jogos, aquela sequência Flamengo e Corinthians, né? Foi muito importante, né, para a autoestima dos jogadores. Eles estavam disputando com um líder, com o maior público do Brasil, Maracanã lotado, a gente depois venceu. Depois de perder do Bahia, né? Ah, depois o Corinthians, né, aqui também, um grande clube, a gente fez um grande jogo contra o Santos. Apesar de não ter ganho o jogo, mas a gente jogou demais aquela partida, né? O Cuca reconheceu isso também. Então esses momentos mostraram que a gente tinha condições de brigar, entende? A gente, opa, nós não estamos deixando nada a desejar para ninguém aí, né? Nós estamos encarando todo mundo de igual para igual. E aí foi vindo os pontos, aí essa situação de quinto no segundo turno, os jogadores sabem disso, eles veem isso, né? Nós estaríamos brigando pela Libertadores. A situação de sexto pós-Copa, já mais consistente, já com 19, 20 rodadas. Opa, né? Os jogos começaram a vir para nós olhando assim, por exemplo, lá vem o Corinthians. Antes era, lá vem o Corinthians. Agora não. Agora, opa, lá vem o Corinthians. Pode vir. Vem a Corinthians. Você vai continuar no Ceará, porque eu sei que você recebeu uma proposta, nós temos imagens, aí você não pode desmentir, você recebeu uma proposta muito boa, muito boa. Eu não acredito que vocês vão fazer isso. Tem que aplaudir, Lins, que é louco, de Madrid. Torcida do Atlético de Madrid. Quem tem que aplaudir, Lins, que é louco, de Madrid. Sai logo, Elos Vício! Quem tem que aplaudir? Lins, que é louco! Que legal! Não tem como você negar. Não, Santiago bom. Bernabéu, torcida então, já está pedindo. Então, já que você está falando, foi... Eu vim aqui me despedir, foi um prazer. Torcida do Ceará! Tô tendo que ir, cara. Vou ter que ir, cara. Lopeteg, tá. Eu tenho uma foto eu lá, já me apresentando, então... com um terno lindo. Aí a minha mãe me ligou e falou, mas meu filho, me mandaram aqui no grupo. Mãe. No grupo da família? É, no grupo da família. Mãe, olha, infelizmente ainda estamos bem longe disso, né? Mas é legal as brincadeiras. Isso aí ficou muito popular, né? Agradeço vocês da imprensa E essa imagem do doido também está sendo desmistificada, né? Tá todo mundo vendo que é uma coisa assim de paixão, né? E a torcida do Juventude criou essa história, eu vim pro Nordeste, ficou. Muitas vezes me atrapalhou, sabe? Muitas vezes. Mas agora eu acho que está bem, bem claro aí qual é que é a ideia, né, do profissional. A gente estava até falando na rádio, na tribuna Band News FM, que alguns dos jogadores que são jogadores pilares no Ceará nunca tiveram experiência de Série A. É verdade. Por exemplo, o Everson nunca jogou uma Série A. Tá Luiz jogando Otávio. Um absurdo. Luiz Otávio, monstro. Outro absurdo. Richardson jogando uma barbaridade também. Mas isso é uma peculiaridade do Ceará, entende? Porque o Ceará, ele deu uma sequência num projeto. Eu tinha agora nesse jogo, eu estava fazendo cálculo em casa, estava tomando banho até. Eu tinha 6 jogadores jogando o jogo que fizeram acesso da B para A. 6. Não é pouco. É mais de meio time. No grupo eu tenho 12. É quase metade do grupo hoje de jogadores de linha, que são 25 de linha que eu tenho à disposição. Metade, né? Os atacantes são o Leandro Carvalho e o Arthur. Você falou, eles não têm experiência de Série A. Geralmente, o que o time do Nordeste faz? Contrata muita gente. Um jogador mais experiente, mais rodado, que muitas vezes não está dando, né, já em fim de carreira.
E o Ceará está fazendo um projeto diferente, né? Tem uma categoria de base bem legal, já estou trabalhando com os meninos ali, com o Eduardo, com o Rick, com o Kendi, né? Quem mais que tem ali que eu gosto muito? Com o volante, o Jorge, que chegou agora, né? Então tem um projeto legal ali, né? Vamos ver se a gente consegue também fazer o jogador dentro do Ceará, como o Felipe Jonathan, como o Arthur. E o Ceará parar só de gastar, né? Ah, vem, aluga o serviço do jogador, mas não tem, tem o retorno esportivo, mas não o financeiro. Então tá na hora do Ceará também ter o retorno financeiro. Lisca, a gente ficaria aí o dia inteiro conversando contigo aqui, porque além de qualquer coisa, você é um cara muito bacana, muito legal. Obrigado por ter de novo ter vindo. É uma conversa que flui no jargão do jornalismo. Lisca rende e dá audiência, porque o que tem de gente aqui assistindo pelo pô, YouTube, ainda mais futebolês, imagina, né, se deixar nós falar. Exatamente. Falou. Bom, só falar pra galera, ó, Lisca autografou o manto alvinegro e você pode ganhar essa camisa do Lisca, e o pessoal tá só perguntando onde você quer a estátua, tá? Já compraram bronze? Não tem nada de estátua, né? Já vou falar isso, né? Só, não, todo mundo falando da estátua, quando nós fizer 45 aí pontos... Aí vai tudo bem, né? Aí nós vamos lá. Estátua tem a da Giracema já. Ó, né? Só falar uma coisa, não vá numa outra emissora não, que você pode desempregar uma pessoa, né?